Muito bom dia! Tudo bom, everybody? Primeiro eu queria agradecer a todo mundo aí que me mandou ontem mensagem de parabéns, todo mundo que fez postagem, eu agradeço assim de coração. Ontem foi um aniversário muito especial pra mim e vocês fizeram parte. Já tô pronta, indo pra mais uma aulinha do Lohan. O que eu achei? Tinha aqui alguns brotinhos implantados. Fofo. Várias trevinhas. Aí eu justifico dizendo que não é pão, é bolo. Porque não faz véu? Isso. O pão, ele depende do glúten para desenvolver. Sem glúten. Só que aí eu. Farinha. Tá? Quarenta e cinco minutos a uma hora de descanso. Depois a gente volta aqui para fazer a pré-modelagem. Com botarga, o vinagrete de limão, E aí, meus mels, vim aqui contar um pouquinho do curso. Hoje já foi o terceiro dia do curso do Lohan, amanhã é o último dia onde a gente vai finalizar todas as preparações que a gente fez. E hoje foi bem bacana que a gente fez coisas diferentes. Hoje fizemos pão, usamos a água daquela uva passa fermentada para poder começar o levain. E aí iniciar o nosso pão, hoje a gente pré-moldou, ele vai ficar fermentando até amanhã, e amanhã a gente põe para poder assar. Também fizemos sobremesas. De sobremesa foram carolinas, que foram feitas na Thermomix, nunca vi, mas achei demais. Creme inglês, também feito na Thermomix. E a gente fez uma mousse de chocolate, que vai com água e azeite, assim, surreal, coisa de louco. Então rolou bastante coisa legal. O importante, eu acho, que do curso do Lohan não é assim a receita em si, mas são as técnicas, são as dicas, é o modo de preparo, é a organização, é o tratar do alimento, que é muito diferente, muito importante na cozinha. Então amanhã vai ser o dia de finalizar tudo, amanhã também vai ser o nosso dia de comer, que a gente quase não comeu nesses últimos dias. A gente tá aguardando tudo pra fazer um banquetão amanhã. Então amanhã eu vou te mostrar todas as comidas prontas e vocês votem pra mim quais vocês querem aprender. Com essa luz do pôr do sol, o meu interfone acabou de tocar, eu desci e ainda tenho um presentinho de aniversário. O pessoal aqui do Mr. Tini, tá um pouquinho amassada essa cola, mas ganhamos cookies, né, senhoras e senhores? Não é qualquer cookie, maravilhoso, olha só. Yes, vários cookiezinhos. Ah, tem um de M&M's que eu amo, um de chocolate. Obrigada, pessoal, aí vou abrir a cartinha agora. Ai, me mandaram uma cartinha super fofa com felicitações pelo meu aniversário, que seja um ciclo de muitas realizações, muito lindo. Queria agradecer a equipe do Mr. Tini, o pessoal da Pros, a Lígia e a Dani. Amo!
assim. Ó, Cadu, é um bolinho de polenta frita. Aí recheei com mussarela. Que foi? Mussarela, tomate seco e rúcula. Ó. Acabei de chegar do treino. Como diriam os antigos, tô no bico do urubu. Tô morrendo, mas o dia foi super legal hoje. Fiz minha primeira aula de yoga e queria agradecer o pessoal que me indicou o estúdio. Foi bem legal, espero que me ajude na minha ansiedade. Eu gostei muito de ter ido na aula de yoga hoje, porque a aula foi muito boa. E porque eu sempre me pergunto qual foi a última vez que eu fiz uma coisa pela primeira vez. E é sempre bom começar algo novo, ter experiências novas. Foi muito legal. E por falar em experiências novas, queria lembrar vocês que ainda dá tempo de aderir à viagem da Movie Connection pro Peru e ter uma experiência diferenciada num país com uma gastronomia, com uma cultura. É só acessar aqui o Instagram da Movie Connection da Mag.